Olá, amigos do canal Como Plantar. Olha, nós de volta aqui para mostrar para vocês mais um trabalho feito aqui na nossa horta, que é a nossa plantação de couve. Ó, meus amigos, temos um canteiro aqui. Eu fiz um canteiro de 25 metros e, como eu falei aqui nos vídeos anteriores, eu vim plantar pepino, tá? Olha aqui, ó, já fiz as covas. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Aqui é a sementinha, né? Pepino. Então, canteirinho 25 centímetros, alto, não muito largo, estreito. É, profundidade 2 centímetros, né? Eu fiz aqui, eu acho até muito fundo. E joguei Mirex, que é aquele de granulado para formiga cortadeira. Eu joguei nas covas. Para quê? Para livrar a semente, né, da paquinha e do imbuá. Tá? Porque aqui dá ataque de imbuá demais, né? Comendo folha de couve e tudo mais. Então a gente utiliza esse produto para livrar. Porque ele tá aqui na terra, né, terra adubada, ele vem para cá, ele acaba comendo a nossa semente, né, o broto da semente e a paquinha também, e outras pragas que podem dar. Tem um tipo de barata, meus amigos, comum, que dá no adubo, um besouro, que ele come também a semente. Então o Mirex é para prevenir, né, esses ataques. Tá? Distância, vamos aí para distância, meus amigos. Ó, meus amigos, o recomendável da distância é 50 centímetros de largura, 150 de comprimento. Aqui eu acho que não tem 150, deve ter aqui uns 3 palmos, né? Deve ter aqui uns 125 centímetros aí de comprimento, tá? Não plantei muito longe, não. Então, 25 centímetros de largura, com 150 centímetros de comprimento, que é o recomendável, né? E a germinação vai ser após aí 4 a 8 dias. Colheita, 60 dias, tá? Aí, o que é que eu vou fazer agora? Já fiz as covinhas, já joguei. Quantas sementes, né, você pode jogar na cova? Já ia me esquecendo. Olha, eu joguei três. Tá? Joguei três sementinhas, porque se uma falhar, duas nascem. Se as duas falhar, uma nasce. Se as três nascer, você pode depois fazer, arrancar um, né, um pezinho, fazer o transplante para outra leira e deixar dois. Tá? Então, eu joguei três. Aí agora, eu não vou jogar terra, tá, meus amigos? Eu vou jogar serragem. Igual eu planto o coentro, né? Vou jogar serragem. Porque aqui ainda está chovendo. Aí, se eu jogar terra, vai ficar muito assolado. Ficar assolado. Se vocês quiserem preparar a terra primeiro com esterco, né? É bom também, calcário, tá? Essa terra aqui é uma terra que nós plantamos cebola, cariru, couve. Então ela tem que ser preparada, né? Para você poder plantar. Tá, meus amigos? Então eu vou cobrir, ó, com serragem, né, as covinhas. E no próximo vídeo eu venho para mostrar para vocês como eu vou fazer aqui o tutorial, né, para o pepino. Tá, meus amigos? Então, esse aqui só é o início. Depois que germinar aí de 4 a 1 semana, eu volto para mostrar para vocês nosso trabalho aí. E aqui, ó, nós vamos plantar cariru. De tarde eu venho já aprontar essa aqui. E é isso, meus amigos. Trabalho não para. Deus é bom. E a Ele todo louvor, né? Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até mais, meus amigos.